Vamos buscar a nossa salada. Gente, aqui não parece, mas é... Ah, não tem problema olhar. Aqui não parece, mas é meu jardim e minha horta ao mesmo tempo. Então aqui, ó, a gente tem que caçar umas folhas de alface. E com essa chuvarada não tá muito bonito, mas tá gostoso. E não tem agrotóxico. Isso que é o mais legal. Tem que botar bastante, que o Bambino come muito salada, né, Bambino? Oh, minha nossa! Você come é massa, é isso que você gosta, que eu sei. Ai, ai. Vamos rapar o pé de alface, lá embaixo tem mais. Então, eu não sei se eu coloco... Vocês comem meio amarguinho, não? Não posso. É? Então esse aqui é o almeirão caipira, a gente dilui aqui no meio. A pimenta cambuci que eu falei pra vocês, ó, essa aqui, ó. Tá vendo? Então o Bambino não gosta, mas a gente faz separado. Não, então. eu sou fã de pimenta. Mas ela não é... Ah, ela parece um pimentão, na verdade. É, não estou chegando em pimentão. Não. Eu como aquelas pimentas ardidas, eu pego o molho puro aí mesmo e coloco... Pimenta aqui. Tem bastante. Deixa eu ver o que mais aqui. Eu catei esse que estava mais fácil. Agora tem que caçar aqui. O que mais que eu tenho pra gente comer? Não? Deixa eu ver. Ah. Um manjericão. Isso aqui a gente coloca umas folhas de manjericão, fica gostoso. Gente, tudo com essa chuva tá esquisito. Vamos descer lá? Agora vocês têm que olhar onde vocês pisam lá, porque escorrega, viu? Ah, isso aqui, ó. Isso aqui eu acho legal. Cebolinha. Vou botar na nossa salada um pouquinho de cebolinha. Vocês já comeram isso aqui, gente? O quê? Isso aqui é begônia. Não. Nunca comeram? Não, não. Quer experimentar, Bambino? Eu posso comer assim mesmo? Pode, pode. Filma ele lá. Filma ele comendo. É assim, é. É azedinho, não é? Parece alface, só que é melhor. Ah, parece alface é melhor, então vou botar mais aqui. Vamos botar mais um pouquinho aqui, ó. Esse eu nunca vi. Quer experimentar, Cal? Olha lá, eu filmo você. Não é gostoso? É melhor mesmo. É? Gostou? Então, nós vamos botar na salada também isso aí. Uma outra que é interessante, que eu gosto de colocar também. Isso aqui, ó. Vamos pegar o... Isso aqui é erva doce, para dar um saborzinho. Bom, agora cuida aí o chão para não escorregar. Se você quiser, eu vou lá. Não, mas é só tomar cuidado. Tem cuidado de lá. Ah, aqui tem mais alface. Rapaz, tem pra bobo, hein? É. Olha a cor aqui, ó. Ah, eu só vou pegar mais um pouquinho daquele ali, ó. Já sei o que a gente vai fazer, a gente cozinha um chuchu e joga aqui também. Eu acho que aqui não tem mais nada hoje. Ah, tem um repolho, eu preciso colher um repolho que tem ali. Não, o chuchu tá lá em cima. Ah, acho que apodreceu meu repolho, gente. Oh, que dó. Ó, demorei pra colher, ó. O que aconteceu? Apodreceu. Nossa. Mas tá bom, a gente come sem repolho. Bora?
aqui tem pimenta biquinho, ó. Legal, né? Vai dar trabalho lá fazer essa salada. Essa aqui já é mais... tem um saborzinho, né, Di? Não tem, eu tô sem limão aqui porque... é, tá plantado, mas não chegou ainda, não começou a dar. Tá bom já. Casa verde, casa minha. Tchau, Itália. Thank you.